Jornal Nacional que o crocodilo agora é o animal. Já inventaram até dancinha, a coreografia é só juntar duas mãozinhas. Saiu no Jornal Nacional que o crocodilo agora é o animal. Então é isso, gente. Espero vocês no maior São João da Amazônia, no Pararraiá. Vem comigo que o bagulho vai ser doidão, crocodilo!